amigos, está entrando no ar mais uma edição do programa Coração Rubro-Negro. Beleza, galera? Hoje, 23 de julho de 2016, data que antecede aí o jogo contra a equipe do Santos, 16ª rodada do Campeonato Brasileiro, jogo este que vai acontecer amanhã às 18h30, no estádio Manuel Barradas. Hoje teremos um programa repleto de novidades, repleto de atrações. Vamos trazer desde o desembarque do Cárdenas em Salvador até a sua apresentação que aconteceu no dia de ontem lá no Barradão, e vamos falar também da eliminação precoce do Vitória na Copa do Brasil. E vamos trazer também que o Vitória tem chances de disputar a Copa Sul-Americana. Isso aí tem que torcer para outras equipes avançarem na competição. Enfim, chegou o Camisa 10. Vamos acompanhar aí o desembarque do Sherman Cárdenas em Salvador. A camisa 10 na Toca do Leão agora tem dono. Desembarcou em Salvador na madrugada do dia 15 de julho o meia Sherman Cárdenas. Atleta de 26 anos, chega por empréstimo até dezembro de 2017, vindo do Atlético Nacional da Colômbia. O meia, que atuou no futebol brasileiro no ano passado, defendendo o Atlético Mineiro, será o novo camisa 10 do Leão. No aeroporto, o jogador aproveitou para deixar um recado à nação rubro-negra. Estamos aqui com o Cárdenas, que acabou de desembarcar aqui em Salvador. Cárdenas, eu queria que você deixasse aí um recadinho ao torcedor rubro-negro. Bueno, mando um saludo muito especial a todo o torcedor de Vitória e nada, há que falar dentro de campo e tratar de fazer as melhores coisas. Um abraço. Vocês acompanharam aí o desembarque do Cárdenas aqui em Salvador. Vamos ver agora os melhores momentos da última partida do Vitória, partida esta que o Vitória foi derrotado para o Cruzeiro e terminou sendo eliminado da Copa do Brasil. E quem vai falar tudo, o porquê do Vitória não avançou na Copa do Brasil, é ele, nosso comentarista Branco Almeida. Meu caro Reinaldo Oliveira, o que aconteceu com o Vitória já começou desde o jogo do Barradão, quando o Vitória não foi bem. Perdeu uma partida, o Mancini inventou uma mudança de posicionamento no seu esquema, custou a derrota. Foi pro Mineirão e o Mancini de novo inventou outra loucura. Quatro atacantes, zaga exposta, aberta, meio sem criação, sem alimentar ataque. Meio campo que não alimenta ataque, a bola não chega, não adianta jogar com quatro atacantes. O Vitória começou mal, com a exposição do seu sistema defensivo, tomou o primeiro gol. Na volta pro segundo tempo, tomou logo no iníciozinho do segundo tempo, tomou um gol com a falha individual do Vitor Ramos e do Kaique, e aí ficou muito complicado. Achou até uma oportunidade boa do pênalti, o Diego Hernández desperdiçou, e depois um lance bizonho do Rodrigo Ramalho, que no rebote chutou a bola muito alta. Aí quando o Marinho fez o gol, já não dava mais tempo, o Vitória já não tinha mais como reagir, pagou o preço. Não fortaleceu o time quando deveria, teve uma grande oportunidade de passar na Copa do Brasil, e jurada inclusive que seria para o Vitória brigar pelas cabeças, não aconteceu, não brigou. Agora vamos ver a Sul-Americana e que o Vitória consiga essa vaga e na Sul-Americana traga esse título para o torcedor, o título que o torcedor tanto anseia, um título expressivo e nesse caso um título internacional. É isso aí, meu caro Reinaldo Oliveira, aquele abraço. Tá aí, pessoal, como o nosso Branco Almeida acabou de falar, o Vitória tem sim chances de ir à Sul-Americana. Para isso tem que torcer para a equipe do Fluminense, do Santos e também do Botafogo avançar de fase na Copa do Brasil. Eu sou Vitória, com emoção.
Muito obrigado por sua presença acá. Desculpa por mi português, voy a intentar falar un poco. Bueno, muy, muy contento de poder estar acá, en esta gran institución, Victoria, un chile muy grande y bueno, venía jugando normal, terminé jugando últimos partidos de la final en Colombia y bueno, con esta expectativa de hacer las cosas muy bien acá y tener muchas cosas. Sí, acho que sí. Obviamente no voy a hablar mucho de lo que aconteció en Atlético Mineiro, sube muy poco tiempo. Pero bueno, conozco ya el fútbol brasileño, me gusta mucho y sé que pueden hacer muchas cosas importantes. Entonces, obviamente con la confianza que me ha brindado la directoría, el entrenador también, va a ser mucho más fácil. La expectativa es de siempre ganar. Soy una persona que me gusta ganar, tengo varios títulos también. Entonces, ese es el objetivo, hacer las cosas muy bien. Ahora, complementarme bien con los jugadores, conocer muy rápido el grupo, la idea de juego de entrenador y saber que aquí nos estamos jugando muchas cosas importantes y saber que hay que estar a la altura. No, ahora estoy bien, venía trabajando bien, venía jugando, me siento muy bien y ya conozco el fútbol brasileño y siento que estoy para cualquier momento que el entrenador precise de mí. Beleza, galera? Estamos terminando aqui a nossa segunda lição do programa Coração Rubro-Negro. Espero que vocês tenham gostado e semana que vem a gente volta falando do jogo do Santos, do Figueirense na quarta e do Coritiba no próximo sábado no Barradão. Fiquem com Deus, um forte abraço, Reinaldo Oliveira.